Estou com as suas fichas, Malakis. Sem mais joguinhos ou truques para roubar as minhas dracmas. É hora de matar um Minotauro. Ah, absolutamente, Mistius. Sem problema. Mas antes, talvez você gostaria de comprar de volta suas requintadas e elaboradas fichas de prova? Esta oferta acaba em... Pelos deuses! Elas são ótimos presentes. Nem mais uma dracma. Ah, mas desafiante. Você não quer alguma coisa para poder se lembrar das pré-provas de Pefka? Eu... Perdão. Então só o que resta é enfrentar a estrela do espetáculo, o Minotauro! Você se preparou para o seu fim? Levando em conta suas pré-provas... Sim, estou preparado. Olha, bom, ótimo! Eu quero que você enfrente o Minotauro. Você vai encontrar o monstro nas profundezas da Caverna dos Bravos, no Platô de Dict. Dois outros guerreiros acabaram de terminar as pré-provas. Você pode falar com eles para mais informações. Eles vão se juntar a você na luta para, você sabe, morrer horrorosamente. Você já veio até aqui. Venha também. Não. Eu já tenho que ir a uma aula de cerâmica importantíssima. Então...